no se vale, hay que añadir. ¡Amén! Y nuestro equipo en cámara. Thank you.
caralho, manda pra cá! Não cresce. Marisa! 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 Quer? Johnny, vamos! É todo tipo de lixo. Embora por fora é amarelo. Vai, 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 vai,
Não,
Vem
Tá gente, que bizarro.
Thank you.
Não sou eu. Mas, olha, acho que eu vou...
Gonçalo, olha a posição. Thank you.
Não é problema, mas o velho a chuva vai estar muito bem, vocês vão por aí, vocês vão por aí. Gonçalo! Traz!
Ai, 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 ai
Está surdo. Porque eu vi um contexto diferente, certo? Ah, puto.
É por causa de uma equipa B. Eu vi que havia um jogo lá. Põe aquelas palavras muitas que toda a gente gosta de ouvir. Para o resto de tudo. Olha ele ali. Agora estamos no jogo, ligado. Ok, mas joga. Thank you.
O meu irmão vai para o feirinho. Mesmo no curso, no segundo trabalhador, a parte da mesa, que tem que muitas pessoas foram no Banco Nacional, achamos que nesses caras têm perfil adequado que a gente procuramos. Não quer dizer que o Comissão não seja uma pessoa mais adequada, certo? Neste momento a gente tem um jogo com o treinador. Portanto, um treinador e um postal. Agora, para fazer essa mesa para vir hoje, agradecemos, e já não vou adiantar para o futuro. Que é a Verónica. Sim, mas é isso que eu estou a dizer. Às vezes a gente vai estar chateado disso, mas eu estou a brincar com ela, às vezes eu digo, oh, isto pode-se fazer muita feira. Oh, isto pode, mas eu não vou lá para lá, mas é uma brincadeira. Quem não conhece o Luís é que pensa que ele é um morto ao vizinho, que não é ele, caralho. Essa criança não tens melhor roteiro como eu. Não é que interessa, sabe? Eu não tenho mais. Eu não tenho mais.
Eu acabo de mudar o meu perfil. Olha, deu-me um icon, mais duas cartas com novas minhas. Sabes por quê? 500 mil coins. Não, vendi, sabes por quanto é que eu vendi o meu página 91 e tudo para caralho? Só vendi por 1 milhão de euros. Nós temos que ver que eles são do Atlético de Madrid, são do Atlético de Madrid.